Hoje no quadro Minha História, eu estou aqui ao lado do meu amigo Marleno Vendramini. Marleno, ele trabalha aqui na Pneumax e aí eu quis pegar nesse ambiente de trabalho. Porque o Marleno, para quem conhece o Marleno, ele é um cara que gosta de trabalhar, né? Trabalhador. Ele vive em função do trabalho dele. Marleno, tudo jóia? Graças a Deus, sim. É uma homenagem que o nosso programa está fazendo para você hoje aqui, que é o Minha História, falando um pouco da sua vida, né, da sua família e tal, que é bom a gente conhecer a família. Você nasceu aqui em Linhares, Marleno? Não, nasci em Colatina, município de Colatina, hoje é Governador Lindenberg. Hoje é Governador Lindenberg. Mas aí, como é que foi essa história? Você veio para Linhares, você já veio para cá, você já estava casado, você veio novo aqui para o município, conta um pouquinho para a gente. Eu já tinha uma idade bem avançada, já era casado, já tinha meus filhos, né? Nome meus da esposa? Dois filhos, Marli. Alô, dona Marli. Freire Vendramini. Gente boa. Muito gente boa. Graças a Deus. O marido está fazendo aquela média aí. E na época, em 84, quando retornei do Rio de Janeiro, optei por Linhares. Optou por Linhares. E aí, tomou água do Rio Doce ali e pronto, acabou. Não foi mais embora. Inicialmente, eu comecei fazendo alguns trabalhos na área social, ajudando algumas situações, e aí, logo em seguida, veio a associação. O Marleno teve um papel fundamental na associação do bairro da Conceição ali. Isso. E em 93 eu recebi o título de cidadão liarense, né? Que legal. E que deu um impulso, deu uma mais saída aqui do município. Aí se apaixonou. Se apaixonou de uma vez pelo município. O casamento, segundo casamento. Eu queria que você falasse um pouco assim do seu trabalho, porque o Marleno, ele sempre se envolveu com coisas públicas, né? Tanto nas coisas públicas quanto no trabalho particular, privado, enfim. Mas ele tem uma passagem muito bacana pela Jornada Arc, que você... 19 anos. Lá você trabalhava com o que, Marleno? Eu comecei fazendo um projetozinho em função do Ministério do Trabalho, que cobrava a empresa. E a partir daí eu fui trabalhando em uma série de outros setores e me aguentaram lá 19 anos. 19 anos, legal. Foi secretário de governo aqui no município, a Nação Social ajudou muito o município de Linhares. Marleno é um cara de estatística, né, Marleno? Como é que é essa história aí? Eu gosto de estatística, eu gosto de planilhas, eu gosto de números, né? E isso aí tem dado resposta, porque matemática é tudo, né? Tem dado resultado bom. O Marleno, ele sempre gosta de trabalhar com números. Renato, olha, para a gente chegar à eficiência, chegar ao resultado final de maneira eficiente, tem que ter os dados, tem que ter as tabelas todas organizadinhas. Com certeza. Eu queria que você falasse de um amigo muito especial, de alguém que te ajudou muito. Desde, sei lá, quando eu vim de Colatina e tal, uma pessoa especial na sua vida, um irmão, o seu pai, sua mãe, alguém especial da sua família ou alguém especial que te ajudou. Não, hoje eu sou o Marleno, mas grande parte do que eu sou hoje eu devo a fulano. Eu diria que, na verdade, eu acho que a minha família, minha esposa, meus filhos, foi quem deu a maior contribuição. Porque é dali que eu saio 6h30 da manhã. Quantos filhos você tem, Marleno? Tem um casal. Um casal, qual o nome deles? Monique, psicóloga, e Bruno é enfermeiro. Enfermeiro. Trabalha. Todo mundo casado. Se formou na UFS, então tá, graças a Deus, estão trabalhando, né, desenvolvendo e aprendendo e fazendo aquilo que o pai faz. Gosta de trabalhar também. É isso aí. Fala um pouquinho da família, então. A família é aquela questão de você sair num determinado horário, não ter horário para voltar para o almoço, não ter horário à tarde. A minha vida sempre foi assim, que eu sempre trabalhei quase em mais de um lugar, né? Na Jornada d'Arc, trabalhei em Jornada d'Arc, depois administrei o hospital por 8 anos. Trabalhei no gabinete, fui para a ação social e depois fui fazer a ouvidoria no mesmo tempo, né? Então, tudo isso aí, eu tenho que agradecer por eles. Até aceitar isso aí. Não é fácil, porque às vezes tem que ficar muito longe da família e tal. Não é fácil, né, Marleno? Eu acho que quem mais sofre é a nossa família, né? Com esse trabalho. Essa rotina, esse cotidiano. Exato. Ok. Bom, gente, olha, hoje nós viemos fazer uma homenagem a um cara muito conhecido aqui na cidade de Linhares, querido, tá? Trabalhador, um cara que já deu muito de si para o nosso município. Por isso essa homenagem do Minha História para você.
Ô Renato, eu tenho que agradecer você, a TV, né? Sim, né? Agradecer e dizer que eu vou continuar essa luta, esse trabalho, né? Associação de Moradores, eu estou lá desde 89, hoje ainda sou presidente lá, nesse mandato, né? A gente vê o quanto a população sofre, tá? Principalmente na área de saúde, a gente sabe disso. É verdade, é verdade. E eu tenho lá uma gama de profissionais médicos com muitas dificuldades até para manter os pagamentos dessa equipe médica. Não tá? É fácil, não é fácil. E mesmo assim com pouquíssimos apoio, né? Mas nós temos bravamente o nosso grupo, a nossa diretoria, que todo esse período nós nunca terminamos só. A diretoria começa e termina todo mundo juntos. Na hora boa ou na hora ruim, estão juntos. Então, isso é também fazer um agradecimento a eles também. Tá? E até você, quando eu falo você, é em função de fazer parte disso. Você conhece isso desde lá do início, né? Quantas e quantas vezes eu fui para a rádio junto contigo para você me ajudar, verdade, chamar, verdade, pedir sócios. Então, tudo isso, né? Maravilha. Fica aí minha gratidão e minha consideração a vocês, tá? Ele é jeitoso, ele é jeitoso. Marlênio Vendramini, minha história. Sabia que a minha história do Marlênio ia ser show de bola aqui no nosso programa.